Oi! Bom dia! Tudo bem com vocês? Lembra de mim ainda não? Faz assim ó! Anota para não esquecer a nota Gabs! Galera, nesse vídeo eu vou fazer a resolução da questão 41 da Unicamp 2019. Vou sair é da frente, pausa, tenta sozinho primeiro, depois eu faço com você. Foi? Então lê comigo e vamos fazer juntos agora. Frequentemente, esses drones são usados para medir a temperatura. Esses drones ele tá fazendo referência ao textinho que tinha na questão 40, tá bom? Em função da profundidade de a partir da superfície d igual a zero, como no caso ilustrado no gráfico a seguir. Considere que a densidade da água é ρ igual a 1.000 kg por metro cúbico e constante para todas as profundidades medidas pelo drone. Qual é a diferença de pressão hidrostática entre a superfície e uma profundidade para a qual a temperatura é tesão igual a 19 graus Celsius? Então, pessoas, a pergunta é. Cadê? Pergunta é a diferença de pressão hidrostática. Beleza? Num mesmo líquido, a variação da pressão tem uma fórmula. Então, essa vai ser a ferramenta que a gente vai precisar aqui. Bom, A fórmula é Mi vezes G vezes H. Mi GH. Nesse caso, eu posso usar Rho vezes GH, porque ele usou Rho aqui, tá bom? Esse Mi ou Rho, tanto faz, é a densidade do líquido. Beleza? Da água, no caso. O que, que é o ρ? É mil quilogramas por metro, cru, metro cúbico. Cuidado com as unidades aqui, tá? O que, que é o g? Quilograma e metro cúbico está no SI já, tá? O g é 10 metros por segundo ao quadrado, que é a aceleração da gravidade, tá bom? Lá atrás, na prova, a Unicamp falou para adotar a gravidade como 10, beleza? E o h é a diferença de altura. Tá, ele quer saber qual vai ser a diferença de altura entre a superfície... E uma profundidade para qual a temperatura é 19 graus Celsius. Então eu vou usar esse gráfico, procurar o 19 graus Celsius, ver qual é a profundidade e usar esse valor aqui. É isso que eu vou fazer. Tá Legal? Então eu vou fazer isso. Mas antes, não esquece de deixar o seu like aqui para me ajudar a crescer o canal. Se inscrever no canal, dá um peteleco no sininho que é para ser notificado das próximas lives, tá bom? Qualquer dúvida, manda nos comentários aqui embaixo que eu tiro para você com todo o carinho do mundo. E se você não tiver dúvidas e quiser deixar um recado fofo para mim aqui nos comentários também. Por favor, faça que eu fico mal feliz de ver, beleza? Mas antes, curte o vídeo aqui para mim, curte? Então, bora lá, gente. Ó, densidade é mil quilogramas por metro cúbico. Vou pôr aqui, 10 ao cubo quilogramas por metro cúbico. Gravidade é 10. Aí, a altura. A superfície, zero de altura. 19 graus Celsius está aqui, ó. Então, eu vou vir aqui nesse gráfico, até esse ponto. E aqui eu sei que a... Profundidade de 7 metros. Então, a diferença entre a superfície e a profundidade é de 7 metros. É do zero para o 7. Então, a resposta desse exercício é 7 vezes 10 a quarta potência. Está tudo já no sistema internacional. Então, Pascal. E eu encerro esse vídeo marcando como verdadeira a alternativa D. Um beijão e até a próxima questão.